Tudo bom, pessoal? Bom, como eu havia prometido para vocês, hoje fazer um vídeo oficial de lançamento da BAC. Trouxe aqui para vocês o Ed, que é o diretor. Ele vai se apresentar, vai contar um pouco do currículo dele, vai contar um pouco do porquê da BAC, quais são os princípios, quais foram as ideias que nós tivemos, falar um pouquinho dos parceiros, falar um pouquinho das pessoas que estão compondo a BAC nesse primeiro momento, que eu acho que são pessoas aí que vão somar muito, muito mesmo. Nós tivemos a confirmação de todos aqueles que a gente tomou o cuidado de escolher e selecionar para fazer parte desse projeto. Como eu havia dito para vocês já algum tempo atrás, o nosso propósito não é montar uma panelinha e restringir os negócios a alguns poucos, é pelo contrário, é trazer pessoas, linkar negócios, criar oportunidades, dar cursos, fazer treinamento, criar realmente situações para que as pessoas possam entender, primeiro, como funciona o mercado aqui nos Estados Unidos, segundo, entender como funcionam as regras de implantação de negócios e investimentos aqui. Como ela pode se comunicar com o fornecedor, como ela pode colocar o produto dela dentro do mercado americano, como ela pode comprar coisas dos Estados Unidos para levar, seja para o Brasil ou para qualquer outro lugar do mundo, como que ela pode se interagir com a cultura local, o que que é importante, o que que não é. Esse é o princípio da BAC: criar negócios e linkar pessoas. Não importa quais sejam, da onde sejam, qual ramo de atividade, qual seja o produto, a função da BAC é fazer essa interação. Então vamos lá, Ed. Se apresenta para o pessoal, Legal, conta um obrigado. pouco da tua história. Legal, obrigado, Daniel. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui hoje para falar com vocês, dividir um pouquinho dessa experiência, dessa iniciativa que iniciamos hoje com muito entusiasmo, muito profissionalismo, enfim. Meu nome é Ed Franco, estou vindo recém-chegado nos Estados Unidos. Eu trabalhei 17 anos no Senac São Paulo. Nos últimos 7 anos, trabalhando com relações institucionais, essa relação com todos os stakeholders de empresas. Então, assim, a gente já tem bastante currículo, bastante conteúdo aí para agregar a esse tipo de trabalho. Às vezes as pessoas não sabem muito, Ed, principalmente as pessoas que não são muito de São Paulo. O que que é o Senac? Explica para as pessoas. O Senac é uma empresa de direito privado Uma das criado maiores, por né? uma das maiores do país, a qual eu tenho que agradecer muito, enfim, que me ajudou bastante, me ajudou nessa questão de formação até pessoal. E quando falamos de educação, é isso, é uma empresa que tem mais de 70 anos, que está dividida, criada por decreto federal, como eu disse, desde a final da década de 40 e atua em todos os estados do Brasil. São administrações, departamentos separados que têm autonomia. Então, por exemplo, eu trabalhava no Departamento Regional de São Paulo. Então, ali nós ditávamos, pensávamos, planejávamos todas as questões relativas à educação, planejamento educacional, estabelecimento de parcerias em todos os níveis internacionais e todo o desenvolvimento de programas para desenvolver pessoas mesmo. Então, Bacana. cada Que estado é tem essa uma das autonomia. coisas que a BAC vai trazer para os associados, né? Essa, exatamente. Treinamento, cursos, informativos, circulares, notícias. Uma das coisas mais bacanas que a BAC vai trazer é justamente essa questão dos cursos, que é o que vai trazer para as pessoas o conhecimento. Muitas vezes o empresário brasileiro ou até o empreendedor, né? Hoje de manhã mesmo eu tive uma reunião, até te apresentei, com um rapaz que ele não tem empresa, mas ele tem um conhecimento e tem uma vontade de empreender muito grande, o que muitas vezes acaba impedindo porque as pessoas não têm acesso a como fazer, né? Então esses cursos que a BAC vai dar, que vai ministrar para os seus associados, isso eu acho que vai agregar muito para facilitar essa comunicação e esse comércio entre Brasil e Estados Unidos. E se Deus quiser, aí vamos pensar aí uns 2 aninhos para frente, a gente até ir para alguns outros países, que é o que a gente tem ideia de fazer. É bem isso, Daniel. É importantíssimo você tocar nesse assunto, porque uma das nossas principais linhas é essa questão educacional. Então, nós queremos estabelecer parcerias com empresas brasileiras e americanas para que nós possamos oferecer ao associado realmente um portfólio
de cursos, de palestras, de workshops, para que ele consiga se desenvolver em variados assuntos, seja comércio exterior, finanças, implantação de negócios, desenvolvimento de business plan, enfim, quaisquer atividades nessa linha, nós queremos propiciar isso para os associados. Ele pode fazer no Brasil, nós já temos empresas que estamos conversando para fazer esses temas de forma conjunta, então já é uma necessidade apontada pelos empresários que estão conosco, então assim, foi uma coisa que eles trouxeram e nós já estamos trabalhando nessa questão de preparar realmente esses cursos, esses workshops, para que comece o mais rápido possível. E a troca de experiência entre eles também, né? O nosso objetivo aqui, a gente vê que muitas das organizações que se implantam em diversos lugares do mundo, elas buscam privilegiar o círculo menor, vamos dizer assim, uhum. O círculo central. O objetivo da BAC não é trazer uhum. reuniões em pequenos grupos, pelo contrário, é promover grandes discussões entre muitas pessoas, que, por exemplo, você, uhum. você tem um produto e entra num determinado workshop, num determinado debate. Naquele debate tem uma outra pessoa, mesmo que seja virtual, você está em São Paulo, tem uma outra uhum. pessoa em Manaus que está oferecendo um produto. Poxa, você não precisa necessariamente agregar esse teu produto nos Estados Unidos. Você pode comercializar dentro do Brasil, feito através uhum. da BAC, né? Então, o nosso, uhum. nosso objetivo é integrar negócios e pessoas aonde quer que essas pessoas uhum. estão. Obviamente, facilitando muito mais se as pessoas quiserem trazer produtos para os Estados Unidos ou fazer negócios com os Estados Unidos, porque nós estamos aqui. Mas uhum. nada impede que os associados se comuniquem dentro desses workshops que a gente vai promover, inclusive uhum. no Brasil inteiro. Exatamente. E essa questão de promover atividades, não só para oportunidades de negócio, mas intercâmbio de conhecimento também. Imagine que você tem um produto inovador, que você tem ali desenvolvido na sua empresa, mas qual a conexão que esse produto pode fazer com outra empresa? Essa é a questão que nós queremos trabalhar muito fortemente. Então, de uma forma dinâmica, de uma forma rápida, é um de nossos valores. Então, como que você consegue fazer que esse seu produto consiga chegar naquele cliente específico que você está planejando, que você consiga entregar para ele um valor agregado e ele consiga enxergar isso de uma forma muito rápida, aonde muito dinâmica, quer que ele esteja. Aonde quer que ele esteja. Essa é a nossa ideia, realmente, promover esses intercâmbios, propiciar todas as oportunidades de negócio para que isso aconteça realmente. Bacana. Vamos lá, então conta um pouquinho da BAC para as pessoas. Eles já sabem, uhum. né, o início da BAC, uhum. ela veio de uma ideia há um ano e meio atrás, onde eu comecei a perceber algumas dificuldades de penetração no mercado, de colocação de produtos de clientes nossos, de lugares onde a gente muitas vezes procurou e não, uhum. não tinha, né, o retorno daquilo, uhum. o cliente não tinha o respaldo que deveria ter. Então, nós quisemos construir uma coisa diferente. Uhum. Fomos idealizando, construindo, estruturando e em... Quando nós falamos? Foi março? Final de março. E foi quando o Ed pegou o visto E2 dele e da esposa dele. Uhum. Então, o Ed, a esposa dele, veio implantar um outro projeto aqui nos Estados Unidos. Eu, conversando com o Ed, conhecendo a carreira dele, conhecendo o currículo dele, não consegui achar pessoa melhor para assumir essa responsabilidade e a diretoria da ABAC. Coloquei o projeto para ele, porque eu enxerguei muito desse projeto na própria experiência de vida dele. São 15 anos ainda fazendo isso. Os últimos 17 anos trabalhando numa 17 anos fazendo isso. De alcance nacional. Enfim. Então, eu tenho certeza absoluta que não vai ser por falta de experiência que a coisa não vai acontecer. Pelo contrário, já está acontecendo. Nós conversamos com muitas empresas, já temos muitos parceiros de peso que nós vamos já, questão de uma semana aí, já começar a colocar essas pessoas no site. Empresas multinacionais grandes mesmo apoiando o projeto, que dá para a gente uma satisfação muito grande. Para mim, a BAC é uma satisfação pessoal, porque financeiramente eu não ganho nada com ela. Uhum. Mas uma satisfação pessoal muito grande de conseguir realizar uma coisa que era uma ideia
que eu entendi que era uma falha de mercado e que eu tenho certeza que vai gerar um volume gigantesco de movimentação financeira, principalmente, entre Brasil e Estados Unidos. É, hoje eu já fico muito, muito feliz pela quantidade de investimentos que a Loyalty traz para os Estados Unidos. Fico muito, muito feliz mesmo. É, poucas empresas têm o elogio que nós temos das instituições financeiras com as quais a gente trabalha, pela seriedade dos nossos clientes, pelo volume financeiro com que eles investem dentro dos Estados Unidos, pela segurança com que a gente tenta sempre amarrar as coisas para que o nosso cliente tenha essa estrutura segura e cautelosa. E isso tem gerado para a gente elogio por parte das instituições financeiras. Sim. Então isso para a gente é uma satisfação muito grande e eu tenho certeza absoluta que a BAC vai fazer melhor ainda do que isso pela experiência que o Ed já está trazendo junto com ele. Eu acho que é bacana você ter comentado nisso, porque o negócio começou de uma aspiração dos próprios empresários americanos e brasileiros que vieram conversando com o Daniel nos últimos tempos sobre essa questão de ter algo extremamente novo, arrojado, transparente, que consiga fazer toda essa conexão de forma dinâmica, enfim. Então, isso foi o pontapé inicial. Então, assim, estamos falando com muitas pessoas, muitas empresas. Eu acho que nos próximos dias nós já vamos conseguir passar para vocês quem está conosco, quem faz parte do time, quem vai ser o presidente, o vice, os conselheiros, enfim. Nós já temos esse time bastante completo e de forma bastante estratégica. Vamos trazer isso nos próximos dias para vocês. Acho que é bacana falar um pouquinho também do que nós vamos fazer. Então, o Daniel já falou dessa questão de conexão, eu falei dessa questão mesmo de propiciar esses intercâmbios de conhecimento, mas assim, vamos propiciar atividades das demais frentes possíveis, como eventos, cursos, palestras, Feiras. feiras. Vamos publicar relatórios setorizados, estudos de mercado, vamos fazer pesquisas, vamos mapear todos os segmentos, os setores, claro que inicialmente pela Flórida, mas com a ideia de expandir isso, como o Daniel disse, para outros estados dos Estados Unidos, para todo o Brasil. Então, fazer essa conexão de forma extremamente competente, extremamente alicerçada em outras parcerias também, com quem entende isso, quem faz isso no mercado. Então, nós vamos trazer essas pessoas para estar conosco, fazer essas questões de forma mais rápida e customizada possível de cada tipo de negócio. Então, assim, vamos ter empresas de vários setores conosco. O que é importante também para quem está vendo, Não assim, são empresas, né? sim, isso que é bacana falar. Então, nós queremos oferecer um portfólio de serviços para quem está chegando aqui. Como vai ser a inserção dessas pessoas? Então, nós temos uma atuação para, óbvio, para empresas, essas questões mais estratégicas, mais corporativas, mas quem está chegando aqui tem uma série de Para quem necessidades, está está chegando? chegando nos Estados Unidos, seja linhas de financiamentos bancários, a questão de plano de saúde, a questão de. Nós temos parceiros que podem orientar a questão de matrículas nas escolas, enfim. Tem uma série de portfólios de produtos essenciais para quem está chegando. E que só vão ser oferecidos para o Sim, associado, sim, né? Não, sim, sim. não vamos fazer consultoria, não vamos fazer nenhum tipo de aconselhamento, como as pessoas às vezes pensam. Não confundam com isso, tá? A gente não, o papel da associação não é pegar a pessoa que vem para cá nos Estados Unidos que quer. Como é que eu faço vacina? Como é que eu faço? Não é Não isso. é, Nós não estamos é. falando de uma coisa diferenciada. O associado vem para cá com um projeto já desenvolvido, delineado, e se associa à associação, e a associação vai orientar essa pessoa em algumas coisas no, nas quais ela pode se direcionar, através de parceiros que nós temos, através de cartilhas que a gente pretende montar, através de formas de orientação mais direcionada, né? É, questão de seguro de viagens, contato com hospitais, essa questão de logística, importação, exportação. Então, temos uma série de serviços já mapeados, quais essas necessidades mais básicas mesmo, como eu disse, para quem está chegando, que nós já temos isso muito claro, e estabelecer contato, conexões com essas empresas, as quais já estão falando conosco,
Outras, a gente já tem um planejamento, já tem tudo certo, mapeado para chegar até elas. Enfim, é entregar valores, entregar serviços que realmente façam a diferença. Fazer a coisa acontecer. Associados. Exatamente, né? A ideia é fazer a coisa acontecer. Isso, tá? Exatamente. Conta pra gente um pouquinho do que a gente tem previsto, né? Por exemplo, cursos. A gente estava falando sobre cursos de diversas áreas. Nós temos aí uma situação da pessoa que está querendo vir aqui para os Estados Unidos. Ela começa lá na ideiazinha, bem pequenininha, a vontade de vir. Então, ela precisa saber de uma série de coisas. Como fazer uma pesquisa? Né? Para onde que ela vai? Muita gente conversa comigo e não tem a menor ideia de para onde ela vai. Né? Tem que ter um planejamento de uma série de coisas, uma série de situações. Olha, fica a dica aí para vocês. De repente, por que a gente não, dentre os nossos associados, a gente não pode, de repente, ter um psicólogo? Que pode ser no Brasil, pode ou nos Estados Unidos, exatamente. Que possa orientar essas pessoas, né, na questão psicológica mesmo, de, poxa, como é que é uma mudança para os Estados Unidos? Então, como é que é esse processo de readaptação? Tem uma questão, tudo a questão econômica, a questão profissional, quais as profissões. Então, nós podemos estabelecer estudos, como eu disse, setoriais, em cada área na Flórida, para saber determinado tipo de profissional, onde que consegue se estabelecer de forma mais fácil, mais rápida. Tudo isso contando realmente com essa rede de mantenedores, como eu disse, que a gente quer estabelecer essa questão muito claramente de rapidez, de estar onde eles estão. Enfim, hoje com a tecnologia nós conseguimos falar com todas as pessoas em qualquer lugar do mundo. E-mail, isso. WhatsApp, você fala. Exatamente. De qualquer forma, a forma de comunicação é muito eficiente. E como já foi dito também, não importa onde as pessoas estejam, nós vamos conectá-las com os desejos que elas tiverem, seja no Brasil, seja nos Estados Unidos, em seja qualquer... na China. Seja, né? Na China, exatamente. Muitas pessoas estão buscando o mercado chinês, a gente também já está se focando nele, porque muitas estruturas estão sendo trianguladas através de Miami, Brasil, China. Isso tem sido muito bacana. E eu acho que a gente pode realmente contar com isso aí a curto e médio prazo. Eu tenho certeza disso. Então, eu acho que é isso. Já deu para o pessoal ter uma ideia bacana de como vai ser esse trabalho. Nós vamos colocar, possivelmente, entre hoje e amanhã, o site no ar. Isso, exatamente. Lá no site já tem um formulário para as pessoas fazerem a sua intenção de inscrição. Exatamente. Né? Porque a inscrição, efetivamente, só vai acontecer depois do nosso contato de volta. O Ed vai conversar com vocês, vai ver qual é a intenção de vocês, o que vocês realmente buscam, porque a nossa ideia é poder somar. Né? Não é simplesmente como muitas que a gente vê... no Brasil, principalmente, associações que só querem o associado para ter o associado. Então, a gente quer ver realmente se a gente pode fazer alguma coisa, se há a possibilidade de você ter aquilo que você busca dentro da associação. Então, isso vai ser a nossa primeira atenção com relação ao associado. Quem quiser, o site... é abacmiami.com. ABAC, tudo junto, miami.com. Vai estar aqui na descrição também, vocês podem, todas as informações estarão aí, inclusive e-mail, com o tempo nós vamos colocar telefone também. Então, esse vídeo O telefone já tem, A gente só não vai divulgar agora, por enquanto, porque a gente quer primeiro ter divulgado a estrutura de diretoria executiva, presidência, vice-presidência, conselho fiscal. Nós vamos colocar... todos eles vão gravar um videozinho se apresentando, exatamente, colocando o currículo. Vocês vão ver que a gente selecionou essas pessoas com uma certa cautela, com muita cautela, na verdade. Nós buscamos pegar pessoas realmente do mercado, pessoas que conhecem muito de empreendimento, conhecem, já tem um histórico de empreendimento muito grande atrás. Eu particularmente... acho que vocês vão gostar bastante do que essas pessoas já fizeram, do que elas podem fazer. Todas elas estão apaixonadas pelo projeto, o que dá para a gente ainda mais credibilidade, mais segurança e mais certeza de que a coisa está indo no caminho certo, que é o que a gente quer.
E eu acho que a gente pode fazer esse vídeo aí a semana que vem, sim, né? Sim, esse é o planejamento. Então, apresentando as pessoas que fazem parte da estrutura, vamos dizer, legal, quem faz parte do time mesmo. E aí nós conseguimos também divulgar as empresas fundadoras. Então, como eu disse, essas pessoas que já falaram conosco, já tiveram a intenção de criar também a BAC lá atrás. Então, todas elas serão divulgadas nos próximos dias. Enfim, tudo está vindo aí de forma bem interessante para vocês. Eu acho que é bacana a gente fazer esse vídeo demonstrando. E aí depois, também, surpresa para o pessoal, sim, a ABAC vai ter o canal dela. Vai ter o canal dela, específico. E vai trazer entrevistas. Sim, vai trazer entrevistas, vai trazer lançamento de produtos, vai trazer essas facilidades, como eu comentei, serviços agregados para o associado, voltados exclusivamente para atendê-los. Então essa é a ideia, de trazer coisas totalmente inovadoras, totalmente adequadas às necessidades que já foram levantadas. Enfim, tem muita coisa bacana por aí. E o bacana disso é que a empresa divulga o produto dela na ABAC, a ABAC faz parte de outras parcerias com outras associações, ou seja, o associado da ABAC vai ver o produto dele sendo divulgado em diversos meios de comunicação. Isso, né? Exatamente. Esse é o principal motivo aí que a gente se empolgou. Então, assim, dê uma olhadinha no site, já tem muita coisa bacana lá. Tem um formulário para vocês enviarem os dados. Eu terei o maior prazer de respondê-los todos eles pessoalmente. Então, é o contato que inicia-se hoje e pensamos aí não ter fim. Essa é a nossa ideia, aqui estamos com muito entusiasmo, muita vontade de fazer isso acontecer da forma melhor possível. Se Deus quiser. Se Deus obrigado, quiser. Meu caro. Muito obrigado, Daniel. Parabéns. Obrigado. Fazer a coisa acontecer, vamos trabalhar agora, trazer uma perspectiva bacana para as pessoas que tentam fazer negócios, empreender e criar coisas diferentes. Muito legal, obrigado a todos e espero vê-los aqui nos próximos dias, seja com e-mail, seja presencialmente, o contato está, a minha sala estará totalmente aberta e fica o convite aí para todos conhecerem a nossa proposta e fazer parte dela. Muito obrigado. Obrigado.